meus amores, começando este vídeo aqui no canal, no shopping, com comprinhas de Djalma. E estamos indo ali na Americanas porque a gente vai comprar algumas coisas que as meninas vão usar. Aí vocês vão nos acompanhando aqui. Hey man. E era? Pode pedir? Pode. Duas casquinhas. Misto creme e chocolate. Chocolate e baunilha. R$6,00. Preto. Se a gente não vir comer uma casquinha, a gente não comeu. Se um dia eu pudesse ver gente, como um ótimo, como é, marido de Djalma, um ótimo filmmaker. Não sei como é que se expressa, mas não tá dando muito certo não, viu? Tu jogou? Jogou o quê? Ali. E viemos aqui em um mercado pra gente comprar umas coisas pras meninas antes da gente viajar. Gravar aqui um pouquinho eu, porque eu sou eu que sou a dona do carro. Não, o carrinho desse tamanho. Só tem carrão? E esse aqui é menor? É não, a mesma coisa. Eu sinto dentro e você vai me levando. Oh, não dá não, a carga máxima é 150 quilos. Entra. Ixi, eu não tenho 150 quilos. Pronto, pode pausar? Não. Ô, moço, eu vou ficar gravando todo o tempo. Cadê lá do outro lado? Então, no almoço, saída. É porque eu mato do sol. Pronto, pode desligar. Hein, amor? Oxe, negócio grande, tá? Aqui é um... Não, tô dizendo aqui. Um shopping, hein? Não, tô dizendo que aqui é grande. Não, é só olhar. Não precisa apertar, não. Tá vendo o que é esses carrinhos, esses carrão mesmo? Tem um homem que tá só com... Tem um homem que tá só com barrinha. Tá só com o quê? Uma barrinha. Assim, jogada no carrinho. E um pedaço de pacote de bolacha. Faz bolacha. Você chega ali e diz assim, quanto é no atacado? Ah, foi dessa aqui, ó. Que eu acho que o neném comprou. Que as meninas gostaram. Agora era em formato de coração, não sei de quê. Vou na casa do neném no vidrinho. Que é a manteigada.
Eu acho que é dessa. Dessa de leite, né? Pode. Ela tava comendo essa de chocolate. Popo é mais caro, entendeu? Isso aí dá pra tapiar. Ai, como minha barriga tá esticada e vai pocar. Gente, essas foram as nossas comprinhas aqui no mercado. Suprimentos. Deu uns 200 e pouco. Só isso. Tá tudo muito caro, meu pai do céu. Aí tem ovos, tem bolachas variadas. Mas só até lá. Mas é molhar. Presunto, queijo. Maçã. Maçã. Não posso nem rir, que estica a minha barriga. Esse é o melão. Esse é o belão. Pouco de pão. Esse é o pão. E aqui, se você quiser colocar... Cedoura. Cedoura. Aqui, se você quiser colocar, você tem que comprar a sacola. Tem, é... Bolacha. Tá. Só que esses aí não é pra menina, não. Pra menina. Entendo os polpas, tá? Polpas. De acerola e de baracujá. Não, moba. Ovos, tá? Eita, agora o ovo você quer levar lá dentro, mas acho que aí ele não cai, não, né? E aqui temos as gastos. O comprovante, tá? Deu 200 e tarará, 218. Já estamos aqui saindo do mercado, atrás de suprimentos. Como eu falei pra vocês, gente, a gente leva os meninos pra casa do povo, sabe? Mas a gente não fica acomodado. Não, pra casa do povo que eu tô falando, véio, que às vezes eu levo pra casa de voinha, pra casa de... Pra casa da família, é. É, mas sempre que eu levo... Eu nunca fico acomodada, sabe? Tipo assim, ah, se vira com essas crianças. Mesmo que ninguém fale nada. Inclusive, quando a gente chegar, diz, ah, Maria, oxi, vida na feira foi. Mas a gente sempre, eu principalmente, eu fico agoniada. Eu digo, não, bora, meu filho, bora atrás de comida. Bora atrás. Porque eu sei que criança, né, gente? Toda hora, tá, eu quero bolacha, quero não sei o quê, quero isso, quero suco. A menina, Maria... Aí, pelo menos, já dá uma aliviada, né? Enfim, mas eu tava dizendo aqui, agora não, mas eu tava conversando com o Djalma antes que esse é o momento da gente fazer essa viagem, minha gente, porque depois, mais pra frente, não dava pra mim fazer, né? Porque eu já vou entrar no terceiro trimestre. Depois que eu tiver Tomás, piorou, né? Pra ter fazer viagem depois que bebê nasce não tem condição, só depois de uma longa adaptação aí depois de um ano e tanto, né, é que talvez a gente nem sabe se daria certo a gente viajar como agora. Então esse é o momento da gente dar um passeio mesmo, sair um pouco. E a gente sempre quis fazer uma viagem assim de avião mesmo, assim, tipo, não de avião em si, né? Mas ir pra algum lugar mais, conhecer alguns lugares maiores, cidades maiores, enfim. E é isso. Tomás tá aqui esticando. Eu tava dizendo, minha moça, o que é isso? Ele, tu não sabe o que é o negócio da gestação. Que tá esticando, chega a tá doendo a barriga. E bora lá pra casa da minha cunhada. Tira a mão da boca, sério? Mãe! Oi!
vai, viu? Já? Ô, neninha, e papai? Chega, neninha, dá um abraço em papai. E você já deu em pai, foi? Caraca! Vem dar um abraço em papai primeiro. Eu já dei. Só mais um. Que ama. Olha lá, a Luísa levou. Vá, vem. Tchau. Pronto. Bota aí, Paulo. Oh, meu Deus do céu. Chegamos na primeira parada aqui.